Vamos fazer uma trilha ecológica com a Mira Estrela, olha atrás. Olha ali, ó. O que você quer ver no zoológico? Girafa, elefante, macaco e leão. Então vamos ver o que tem. Girafa. Olha lá, mas saiu dois, cara. Dele? É, e aí é o filho. É pai e filho ali? É.